impresionante, con un pueblo elegante y un par uno que trae. Bom dia, trove, den parte aqui de mi parte den e conferência de e ex primeiro ministro não. Mi te sinta cu e di dos ministro, presidente cu ta na mi encargo. Anto e ti un trayectoria formal den politica, anto incluso ela hasi su trabau ascoge en definitiva e dirección cu e futuro di Kosovo tabai lo tabatabai mostra. Bostata ken tame, mi te sinta cu signora Camelia Römer, Suzanne Camelia Römer. Hopi danki. Danki. Thank you. Danki. Per me cosmi che remarcata, botta patata, nel momento che padrienta è ministro presidente Masio. Sì, te ainda mi ta è persona cu lui è dato mas hoben, abbiamo ministro presidente de nostra storia, si può qui di antia te ora qui. Si mi mester mira of corda back con padrienta, e non si ningun fuschel pavo, batra botra bau mesun cosco botta da chera trahe. Of no, ela hace un verschil, Pablo? Wak, sempre me tra mi trabalho serio, como abogado, como diferente puesto ministerial e como ministro-presidente. Den é sentido e ente diferente, pero é lo qual diferente como ministro-presidente, como tengo manage hopi gente, que men no manage trabalhador só, men me asegura que deve minhas companhia, pero bo tengo manage cu, por exemplo, de mi tempo, 8 partidos políticos, inclusive de mim mesmo, cada um com uma ideologia e gênero que pensa diferente e de diferente isla e tempo. Que men, esse é sempre um challenge, pero é assim também hobby interessante. Of course. Eu me referi somente na hora de 30 de posto de primeiro-ministro. Não para mim, Cuba, todo o ministro-presidente, que aboga para a Antia. Anto badrienta ba cambia cos back. Bo depende qua periodo. Pro me biak badrienta tava ta kuma replasa Maria Liberia of Peters course, in mes partido sure. Ku a decidi ku después di referendum ku pueblo ascoge pa queda no antia siendo e como pro me minister a recomendar po Kosovo biro autonomo mi adrienta su tras i Maria i ami su filosofia ideologia da precis mes un cos. Sure. É de dois viagens como viram ministro presidente, como adrenda depois de senhor Miguel Puryei. Correto. Eu disse Miguel Puryei, nós conhecemos como ele, eu me lembro que foi o último andiano, pero de a meu caso sempre uma boga mescos com doutora assim para mim, para Kosovo para mim. E sempre me quero de um curso autônomo do reino. Okay. E, me tu gente que vou pouco convencer-me de outra opinião, mas vou me sentir um bom argumento. E nunca é bom argumento nem no abine. Pensei, me tá queda convencida ainda com um curso autônomo do reino para agora tá um bom posição. Ok, pero para mim, que por aí, é pensamento do partido que você pensa, curso autônomo. Sim, sí, correto. E, hay el periodo que la queda es cosa cambiará, entonces sí. El público su opinión no me cambia. Sí. ¿Qué pone de buena manera de pensar el shift back en el curso? El momento que va a tener. Para sobre gente a realizar como puede un punto de vista idealístico, que men, para nos visa, para unirnos está, united we stand, divided we fall, con la filosofía nan, que no tiene nada robes de nan, la filosofía nan bonita, pero nan abay realizar nan e realidad de que co significa e gobernación que e 5 islas diferentes, que cada uno tiene na mes interés. Nos partido nan político, tarriba 5 islas diferentes nan nos no tiene base central, menera otro país nan que consiste de diferente isla tin. Que men dorco eigenlijk e base nan de insular sempre e opinión nan ta trek for di otro, pa so e interés di saba, no tamén son cos Kosovo. Si Kosovo se tuma medida pa sobre nos ti un par di nos economía go nota bai bon, anto na saba na nota de acuerdo pa so
digamos costa bai bom aí na of na San Martín na nota bai de quero cubo que me sempre bota queda com tratamento então eri bono po super é coisa se bono bai fe outro maneira nossa hasi e cubo ac e dialang maneira União Europeia bori bu por straha fe posicionan la nos bisa igual com landa tambe de futuro na União de Reino, da pensei uma vez a corso autônomo para a war tu um bom posição, pero com visão para futuro, me também essa um corso independente porta parte de comunidade de Reino, maneira União Europeia, que minha país é independente, torte mesmo passaporte, não tem defesa junto e não tem acordo econômico, etc. Of course. Bobby Savori que ainda não a realiza, pero é processo. Me dá a impressão que tá bom caráter, tá bom liderazgo, aí vai a coisa a cambia, a finalizada em cambio. É portar para sobre sempre uma posição forte que men natural de história não usa, pero na 93 em tu comes conferência ora Holanda vem com uma autonomia campanha que me põe enorme autonomia para nota autonomia me abai contra me nota conhecida e via com me asquere papel me estava também ministro de justiça tempo depois como ministro presidente me mabes Holanda e mabes publicamente cutende antia da repassert estação não tá me só bisse coisa mas ainda bisse pero antia tu passeert station com outro nan tava de tinha ideal na purba reestrutura antia ya esse é o nosso realidade histórico pero a mim te quer que maneira para gente traundo to fe de ponto de vista de igualdade e bo governação próprio democans mas esta demo mesmo of course anteori bota traundo com outro país tá e esse é minha mira asta den la nos visa união mais grande bo potra junto pero eu vou te traga a base igual e não uma base que continua uma base vertical que ainda um da riba bo of course com é de dois bisco da ministro presidente a diferença forte são de dois que fez um promé é promé para começar me a seguir Maria para sobre Maria decidiu de step down que bem vou pedir essa partido a pedir me tomenan pero me mesmo não abai ni eleição ainda dos eigenlijk me dava de ti próprio mandato é de dois pia me abin com mi próprio mandato e com o pensamento de mi partido que eigenlijk é maneira que tava da has e programa com nanga ya estrutura e aanpassingsprogramma é tava da muito fiscal que men nós não há nenhuma necessidade de que o bom mestre tome uma medida para sobre nós turcos nossa história com corçar a perda entrar num vasto e roubo governo a purba melhorar a situação que men Maria Libéria com crise chefe Don Martina com adelanto Miguel Puriei com SAP e no de mi governação nós abrimos com nacional herstel plan um plan para recuperação nacional e a ideia da botata banda de acento caminho da botar baixa gasto de governo pero principalmente cria mais atividade econômico e alívio social para o grupo nang que tá mais vulnerável que men me te quer que o boac back lobo mira que é diferente do governo nang tá botar consciente que devine perdida de entrada nang nos mestera baixa nos gastos nang agora vou dizer perdida de entrada em específico por exemplo que como que men offshore com nos opera milhões Shell abai nos opera 60 milhões belasting offshore nos opera centenares de milhões Bolívar que dava de 13 rulazzi de florin aqui na Corso de nanta bisa 1 milhão florin para dia tur é florin a Bolívar a devaluar que men nos atividade econômico a crem essa é a terceira que é houve perda de cupo de curso de trabalho, pero também que entraram na de imposto que estava a generar para o governo a baia atrás, que men se botava a ter um bola assim aqui, a bola vira chiquito, ante a filosofia do Partido Nacional estava a estar e tá até aí
kubo non ese purba bezuinig, si botin tiki kuminda, bon po bisa dembo kaso, bo yun ang kita komi mastiki mastiki mastiki, botin ko bisa bon, unat yun di dos trapo pa mi bay tra, komi ta ampia mi entra. Dus ek sento, ding e national herstelplan, tapo da de riba e crecimiento economico, ando tanteng bo da hasi sei, bo me se soru pa e hende nang kuta mas vulnerabel, pa nang bo ta tuna nang un alivio, minsan si bo ta kora, non sa yame alivio, kaminda, nanta kia da kuma seng de nan sa. Cupo di trabalho vuole affettare con manejo? È manejo di nostro. Se vuoi fare un'altra cosa in tempo, vuoi mirare le statistiche, vuoi mirare giusto l'economia a pick up. No, ok, se mi chiede, è vuole affettare, mi chiede positivo o negativo? Sì, sì, positivo. Sì. Quantiosamente, vuoi satisfatto, vuoi sentire? Poi mi dà che il periodo ha durato molto cortico e poi con me abbassa, perché non c'è indifferenza di come si attende con e eigenlijk un partito di Corso e mi partito come se attende con il problema finanziario tour sobradi coalition tabo da d'accordo meno su un partito e ella chieda eigenlijk dura a sinalare per llegare a una decisione con nos partito di sede così da irresponsabile e ma baja e ore come un ministro presidente e na territorio insular tambe, accettando le conseguenze che bestius collegi tambe da Kibra. E programmi, dus, non hanno tempo di desorientare sufficiente. Come ministro di recuperazione nazionale e economia, come vira después, bota mira, cu, per esempio, mi introduce un programma di Banco Mondiale, Caminda a un día nos tem, por exemplo, um hotel school, que é tempo aqui de introduzir, me tive que pensar, que outro ministro antes pediu-me a manter, que mesmo estou muito contente com a manter, mas coisas com a manter, é centro para produtividade e labor, e pode mirar com a hora com o Central Bureau for Statistics, num momento dado, a midi e manejo de nós, que estava tendo certa flexibilização de condição laboral, mas de outra banda, sub segurança de gente que está obra, que é trabalhador, e não fora prueba com a candidata de trabalho a começar a subir. Pero por motivo non di ideologia non differente, e se si è ministro a para, and la vai back nel sistema laborale che aveva di anteriore. E te ave a me da convinci che ta mio po ti un arbeidsrecht gerecht, and to si ti un differenza di opinione, co e partito non da vai tu un decision lie, e non tengo dura largo, però non tengo stroba eigenlijk un doel in het bouw per poter desarrollar. Ok, ma mi puntavo con il desarrollo di finanza, sabai? Sì. Chi co bahagna, chi co baireda, il momento che potrei andare? Perché per me è bio di dos, via. E di dos, bes. E di dos, via, non c'è un problema di finanza grande. Non era mai pensato, non c'è un costo nuovo. C'è sempre un'opi cuenta contare, un manejo nazionale, però un manejo nazionale, manejo di man, manejo di par, Turgene da bota consciente con un certo problema finanziero strutturale. Non può essere. Ma sta in beta la ti medite, non? Corretto. Corretto. Ma sopra il paese, su entrata non va atrás. Che bien, può anche con la politica di turdia, non si politica, però se vuoi analizzare, vuoi dire che semplicemente il problema non strutturale che vuoi mestre attendere. E non si topa naturalmente, è mes un problema non strutturale di finanza, non a crem. E tava da tim programa na men sabo strukturel aanpassingsprogramma kuna nos opinion exento tava da mucho fiscal que men cobra mas belasting anto di e forma e pa la nos sera e presupuesto di gobierno of course nos en cambio men era mas plica ta pensa no bo tinko si bolo mas grandi bo poke da bezuinig de junan di hamber mi obo busca wa como ta genera mas trabo mas ende bai tra pa e ore e bolo bira mas grandi o sun diferente de filosofia como tenho que atender com o problema financeiro que of course sim. Qual pabo tabata é o obstáculo mais grande tem de dos governação como me ser completamente abrir erlak tá conosco governar um partido com uma ideologia hobby socialista laboral com eigenlijk
no a los mes for de su raíz sindical. Que en cada decisión estaba de dura más largo, más que le iba a preparar cada punto que coma de un debate, ahora vos jors, que vos mira que es otro partido. Para nos pensar, DIP de Bonero, Saba, Nacional, todo lo que va a ser de un partido, el sindicato no plets ver outro. Sure. Cada um está em um telefone, so cada um tem um grupo na trás diferente. Em teoria, é que não está para ter, na minha opinião, uma coerência política. Que bem, está para ser difícil para chegar na medida não positivo ou negativo. Com negativo, o povo se sente como negativo dentro do saco. E essa etapa está tarda em governação. E abrir um momento que não pode, de uma forma responsável, governar esse sistema. O PBI ainda está apontando, mas surge de como babá, de como ele que está primeiro-ministro, está babá. Tá, esse é o simples motivo. Se você carga responsabilidade, você para o país toma medida na timbiá, de austeridade também, vamos ser sério, mas se tu manan e não tem tempo para queda sempre discutir. E tá pensei uma queda de um gabinete de Puriei para me demonstrar como está willing para carga e responsabilidade. Sim, pero hecho Cuba ba ajuda para na vou parecer? Ela ajuda que nos pora chegar na decisão para atender o problema não que nos tem, pero me arranha está de lamentar que filosofia full que nós abatatini de alívio social ele não pode queda implementar de maneira mais premiada sobre a trobe nós traga com o partido na den coalição que me ora quando traga uma coalição está give and take do dois partidos of de caso que oito partidos mestre ele põe água de vinha riba num programa. O órgão nacional de um programa forte de economia e de parte social, que governa com um partido que pensa mais em, lá que nós vimos, medida de austeridade, de ordem de subbelasting, corta de forzinem não que tem, ele tem que chegar numa combinação meio-meio. Então, esse é isso que me arranha que está de lamentar que não pode acaba de executar o programa aí. Of course. Ok, pero achteraf mirar, sem estar aqui na hora aqui, de um parlamento, mirando back, que colaba cambia? De minha governação, me nota, mira Kiko machabo por cambia. Se me tem mais cambia um coisa, me te quer começar a ver um sistema diferente para chegar na coalição. Que bem, a infraestrutura? É stelsel, é que stelsel que nós temos. Me nota contra para mais partido de forma uma coalição, pero em vez de estar, para nós vimos, quizás com duas rondas, de modo que, eigenlijk, é acordo porta mais grande. Sobre se tem muita diferença de visão, então, bom, a partir do ano que toma decisão, é coisa que ela tranca muito. Então, hope bia, seguro, por exemplo, algo que tem a ver com economia ou finanças, se botarda, é impulso econômico, não tem seu efeito mais, ou é realidade financeiro, a realidade cambia, e cada vez a medida tem que vir mais forte. Que bem, me dá a nós pensar para nosso futuro, em um sistema de qual vamos tomar uma decisão natural, vamos pensar, mas com uma maneira mais efetiva. Então, aceita um coisa que eu quero que o nosso sistema mesmo se cambia. Bom, atraja um nacional plano. Sim. Então, com qual visão? Que visão? Que a economia de Corsó está a fundação de uma comunidade que por soro para sua mesa. Então, começa a crescer a economia, mas de uma maneira justa. Que bem, a entrada na que a economia está a generar neste outro partido, Mijo. Me nota de acordo com, por exemplo, de nosso país, até de momento aqui, percentagem hopi alto de gente está viva com uma norma que o governo mesmo estipula como norma mínima. Que bem, vamos buscar uma maneira para paulatinamente nos por subir, nos entrar no mínimo, sequer na nível E. Então, me mira, por exemplo, nos grandes, também é facilidade que tem para grande, me está indo muito pouco.
Nos enseñanza también, mi papá, como un país, de gobernación tras de gobernación tras de gobernación, nos mister logra un sistema de enseñanza también más efectivo, que men, nos sin hobby trabajo para trabajar como comunidad. Anto mi ta quiere que ta queda algo con nos turme se pone nos outer body je pero nos vision siempre como Partido Nacional del Pueblo taba ta se y ta queda ese que men emancipación de gente dor de su formación dor de oportunidad pe ti un trabajo honesto que mesa traque por ti un cas que ta biba den que mes por cuida su familia no que ta sinta guarda gobierno ni hace turcos pe no empoderación de gente e emancipación de gente ese y nos partido y nos gobernación nan aparte okay legain be back un ratico pasó te sei eigenlijk dat ik hem aanname que si voy back si voy por cambia lo bo a queda sin retirar de manera papia by back anto no retirar anto echt busca un solución en vez de bajar. Ma busco una solución más a largo mes, lunas. No estaba tan conocida gente, como por ejemplo, en junio, me acuerdo mi mamá, me hace años, me siento bien fuerte de Marduga. Me siento sin mano atrás de otro, cabeza de ella se hace. Cambia lei nan mi mes personal noche tres ni noche te barduga mi te setor di minta back de forti che me ma purba masha hopi e masha largo pa po accomoda pa nos por ye gran decision e tur partido menos uno taba te quero con mi erita bira impossible ma vai te na e maximo limite ta bira impossible pa sobra un gobernación responsable no significa que abo necesita pegar ribun stool. Of significa que bodo una dirección na bo país. Bota penso un tigre más leo di. Sí, abo mes no tin valor. Bota menera un soldat de un guerra pa su país. Sure. Abo nota conta, lo cual ta conta como primer minister tapa abo guía e país den en mio dirección pa esa país pota sabu y pa es ciudadano non bu biba bo que men a mi nota mira que tapa tiene otra solución después de lunas y lunas de negociación intensiva just refresh trucos duna espacio pa okay screening kiko bo bo bisa mi screening den bo tempo de mi tempo screening estaba simplemente como de screen un gente si él tiene un pasado penal o que está en investigación con el Ministerio Público por el tema posiblemente un caso contra él y también botaba da screen su finanzas nan den forma di la grosso viso un gente no potin entrar nan di fuente nan guño gente comprende pero de facto te sei tava da screening no tata pati nada quente de vida familiar di ende e tipo cosne e mi digo mi sao por cierto mi nota quere che non smesse bai mete de vida personal di ende of me se tiene un discussion general de nos comunidad chi così of non nos ta hanya de area nan di vida personal di ende relevante però de mi tempo ta e dos cosne non stavo da screening sure. Ok, boa relação com a Holanda durante os dois períodos que é, para diferenciar e descrever, por favor. Uau, minha governação... Legame bem, legame, boa recorda que está um momento como ministro de Justiça para chegar de escrever pouco documento, para entender que você chamava Iron Lady, para botar um carácter fijo, riba, botar de focused com botar para a experiência holandesa. Pak, a mim te quero que se você comparar a minha relação com a Holanda com um outro governação, nós vamos comparar com o de Wancho Evertz. Então, na Corsol aqui, ele não a criticar o meu acto. Na Holanda, mas há uma coverage mais positiva e ele não estava dando uma admiração. Político na holandês, entrevistando aqui na Antarraia de mim, é a grande maioria de político de algo de status of culta conta in Olanda, non ambi sapevo che non rispettassero i suoi errori, ma sopra mi dava sempre buon clà, però mi nota
Bula den houding po Ulandes. Sobre pami se po Ulandes o vot americano o vot chines, no stur de hende igual, creana imagen di senyor, e mi nom ta baja mi cabeza po nyun hende. Ta baja mi cabeza po senyor, e na rodia po senyor, pero pa nyun hende. Que men, si den mi gobernacion, mi ting un cierto pensamento ki ko ta bom pa mi país, ta pese mi ta para, mi no ting, mi ta hanya, tem gente que expressa coisas que têm medo de Holanda, ou nós mesmos por, e tem hope contra de coisas. Me dá raiva que nós por, nós mesmos turcos, mas o mesmo coisa que na casa, me não pode trazer um caso, ou mesmo não pode direcionar meu auto, me dá busca um mecânico, ou me dá busca um mês lá, não está assim, me menos Suzy, não, me sabe cada trabalho, me serve de seu experto, seu gênero difícil para fazer. Então, se me ser um holandês de um certo matéria, não está assim, me menos, está bem trapado a mim, me está bem sele, mas está tal direção no nosso trabalho. Que men, é local que eu hope, eu não te realizar que, just de gente na maneira a mim, tem bom relação com o político na holandês, e não te sabe que, já, Suzy Reumer é helder. Sure. We weten wat we aan haar hebben. Ik heb een ami te keren, voor mij contestabel pregunta, by walk back. Ik denk een periode, kom ik die doos bij minister-president, met Wim Kok, dat we dat een incident, niet een, met die discussie en pleito entre Antia en Holanda. Maar ik heb dat duidelijk met Kok. E saki os notas. Legami confirmabu ku ma busque imagineda. Artículo na Holanda ku ta papi macha bon dia. Mi lastra pregunta ta, quarta e cos mas agradável de inter e dos periodo na e como prova administrativo. Cortico, por favor. Mi ta quere ora bo walk back, anto bo mira e cos nan ku ta un resultado di bo governation. Que men, por exemplo, mita que o mais período que tinha um ISOM, que tem coisas que junto com o território insular, você traz duro e vai ter um conceito novo. Que há três coisas de maneira marina, com diferentes projetos econômicos, hobby concreto, que está generando trabalho, tem na Corsó. Essa é a minha satisfação. Que bem, em trabalho para que a gente sabe ou não que é originador de produto da Suzy Reumer. Por exemplo, um hotel school, que eu aqui vou para um Hyatt, ou um Renaissance, tem manager na Judy Corsó da Canaron, que tem um manejo, a base de uma análise com o Banco Mundial, como introduzir. Que bem, me dá hope satisfeito, ora me mira, é tipo de produto ou projeto concreto e e me te pensava que o governador e os meus me te espera com hope gente não participar em política gente hoping se você pensa que mestre cambia vindo no man ajuda para efetivamente nos ir nos países adiante porque sou um país democrático é mestre de político não para nos eleger para governar nos países. Mi te também puntrabo, verdade? Um mensagem para o bacalaria. Exato, tem mensagem para participar de nossa política, para nos eleger gente, para governar nosso país. Of course, hope danke. Um prazer. Danke, a troca, hope danke. A mim te chacho de Castro Natural para a conferência de sete prome-ministro, com a passa acaba, e ex-prome-ministro.